segunda, 1-0 no Complexo. E segue marca para o mesmo lado. Erlander e João Monteiro. Rafa Miranda. Vai arrancar o Rafa. Atirou o golo! Pode criar perigo pelo frente colombiano Joyce, ainda Miranda, fleta ao meio, vai até o fim, atira, defesa em dificuldade. Para a baliza, ainda o avançado norueguês combina com o Rafa Miranda, remata, defende. A bolinha sai do Moussa, vira o cruzamento, é para Rafa Miranda, o remata, defende. Deixa para Rafa Miranda. Pressionado. Para o vilaverdense Rafa Miranda, passar ali a bola por cima de Diogo Carvalho,
muita qualidade do Rafa Miranda. Vira agora o jogo para Stefan Payne. Ricardo Bolsas mal passa, atenção ao contra-ataque, Rafa Miranda. Ainda Rafa Miranda flete para o corredor central, combinação com Edmilson. De Miguel Dias, Rafa Miranda passou por um adversário, ainda Rafa, Gabi, do Lanco Vilaverdense faz o corte, entra a sair a jogar o Rafa, ainda o Rafa, agora tenta meter a profundidade para Duarte. Duarte vai com muito espaço na asa Ilson, Edson já foi substituído. Atenção a Rafa Miranda agora consegue aparecer dentro da grande área, tira o cruzamento, remate!